É o melhor goleiro do Brasil, Fernando Prass. Puta que pariu. É o melhor goleiro do Brasil, Fernando Prass. Puta que pariu. É o melhor goleiro do Brasil, Fernando Prass. Puta. É o melhor. Puta que pariu! É o melhor goleiro do Brasil, Fernando Prass! Puta que pariu! É o melhor goleiro do Brasil, Fernando Prass! Puta que pariu!